Bom dia a todos e todas. Eu sou a Carmen Silvia Bruneira Domingues, eu sou médica pediatra, eu sou sanitarista, sou mestre em ciências na área de epidemiologia, consultora do Ministério da Saúde, do Departamento de Doenças de Condições Crônicas e Infecções Sexualmente Transmissíveis. Isso, coordeno as ações para a eliminação da transmissão vertical do HIV e da sífilis no Programa Estadual de STIs de São Paulo. Hoje nós vamos apresentar a nossa quinta webinar com o tema sífilis, parcerias sexuais e planejamento reprodutivo. Esse evento ele faz parte de um ciclo de 10 webinars gravadas e acontece uma vez por mês. A nossa ideia com esse tipo de evento é atualizar os participantes sobre o tema sífilis e elaborar uma biblioteca virtual que está sendo disponibilizada no site do CRT AIDS. Antes de iniciarmos o evento, eu gostaria de agradecer, em nome do Programa Estadual de STIs, toda a equipe da Sala de Situação e a equipe do Núcleo de Logística de Eventos e Comunicação Interna do CRT, que tem nos ajudado no suporte técnico e administrativo dessas webinars. Estão presentes aqui na Sala de Situação hoje a doutora Carmen Regina Gregorucci, minha colega, que é médica na Vigilância Epidemiológica do Programa Estadual de STIs de São Paulo e que tem nos apoiado durante essas webinars. Se ele puder dar uma viradinha na câmera para mostrar a doutora Carmen. Alá. Está do outro lado a doutora Maria Clara Giana, também do Programa Estadual de STIs, hoje aqui nos visitando nessa webinar. E hoje serão abordados dois temas de extrema relevância, né? O primeiro tema será a parceria sexual da gestante com sífilis, como diagnosticar, como tratar, como seguir, divergências entre a sorologia da gestante e de seu parceiro, aqueles casais sorodiscordantes, e a pergunta é o que fazer com tudo isso, né? Então, o palestrante desse primeiro tema será o Dr. Valdir Monteiro Pinto, que é médico, mestre em saúde pública pela Universidade de São Paulo e doutor em doenças infecciosas pela Universidade Federal do Espírito Santo. Atualmente, o Dr. Valdir é interlocutor do Programa Estadual e Municipal de STIs de São Paulo. Para apresentar o segundo tema, que será contraceptivos e planejamento reprodutivo, como escolher a melhor opção, contamos com a presença virtual da doutora Carolina Salles, lá em Ribeirão Preto, que é médica, ginecologista e obstetra, com especialização em reprodução humana pelo Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo. A doutora Carolina possui mestrado e doutorado em tocoginecologia pela Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, pós-doutorado em contracepção na Population Council de Nova York e é livre docente pela Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto. Atualmente, ela é professora associada do Departamento de Ginecologia e Obstetrícia da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto e consultora ad hoc de um monte de revistas, gente. Eu só vou falar algumas aqui porque são várias. É o Contraception, o European Journal of Reproductive Health and Contraception, a BMJ, a Revista Brasileira de Ginecologia e Obstetrícia, Reproductive Science Day, entre outras, né? A Human Reproduction, um monte. Então, você viu que nós estamos com gente poderosa hoje aqui, né? Então, para dar início, nós vamos passar a palavra da primeira palestra para o doutor Valdir Pinto. Doutor Valdir, com você a fala. Obrigado. Bom dia a todos e todas. Obrigado pelo convite. E vamos falar um assunto que todos tem questionamento, né? O que fazer com o parceiro sexual? Entrou pelo final. Bom, então, esse é um problema recorrente, né, as dúvidas do que a gente vai fazer com o parceiro, como falar, como tratar, como seguir, até onde se vai com esse parceiro, até a alta, né? Então, é isso que a gente vai abordar hoje aqui. Então, está só compartilhando a tela. Isso. Então, o seguinte, é o parceiro... A parceria sexual da gestante.
quais os objetivos, né, dessa busca de parceria sexual? Na realidade, é para a gente prevenir e interromper a cadeia de transmissão para que essa gestante não se reinfecte, se esse parceiro não for tratado, e evitar as complicações. Isso não só para sífilis, mas como todas as ISTs, né? E qual é o tempo que a gente tem para nós chamarmos esse parceiro, né? Se essa gestante se apresentar como uma úlcera, nós temos que chamar todos os parceiros dos últimos 90 dias. Se ela tiver, foi diagnosticada realmente com sífilis e tiver lesões do secundarismo, as lesões palmoplantares, as lesões de condiloma ou sífilis papulosa, nós vamos trazer todos os parceiros dos últimos seis meses. E lembrar sempre, nós estamos falando de parceiro, né? Como é que a gente faz isso? Não, né? São os parceiros. A conversa tem que ser franca com essa gestante para que ela realmente traga o parceiro e não traga, talvez, o seu pai da criança, que talvez não seja o único parceiro dela. E se ela for diagnosticada como uma sífilis latente, temos que trazer todas as parcerias sexuais do último ano. E como é que a gente tem que dar essas mensagens para a gestante? E para essa gestante levar para as parcerias e também nos colocarmos à disposição, se ela não quiser, que ela traga as parcerias ao serviço que a gente discute junto. Então, tem que ser discutido, né, para o parceiro vir se tratar, a possibilidade dele ter uma infecção assintomática ou ela também, né, foi diagnosticado talvez na latência, e isso é um problema quando alguém fala, bom, quem me traiu, quando foi, quando não foi, e isso muitas vezes não aconteceu. Ela tem vida sexual ativa muito antes desse parceiro, e ela pode vir com uma sífilis de latência em tempo indeterminado, e que esse parceiro não vai, para esclarecer esse tipo de dúvida muito comum. Também a possibilidade de reinfecção, se essas parcerias não forem tratadas, o casal tem que saber disso até para responsabilizar e ver a necessidade de ambos se tratarem. E, em caso da sífilis, as consequências de uma sífilis numa gestação onde ela não é tratada, né? Então, todos discutir com o casal quais são os problemas para o futuro problema desse bebê. Bom, como é que a gente diagnostica esse parceiro sexual? Então, nós temos o quê? Exames diretos que fazem o quê? Ele colhe material e busca o treponema pálido nas lesões em atividade. Então, são as lesões ricas em treponemas, como os cancros duros, condilomas planos, as sífilis descamativas, as lesões em placa. Lembrar que lesões em placa, se for oral, não tem valor o exame direto, tá? Então, sempre pensar isso. E os outros são os testes sorológicos. Então, na realidade, na nossa prática, acho que no país como um todo, nós vamos trabalhar com os exames sorológicos, os treponêmicos e os não treponêmicos. Então, o que, que nós temos os testes treponêmicos? Eles são específicos, ele faz realmente o diagnóstico de sífilis. Nós temos vários testes treponêmicos. Eu coloquei os três que o Estado de São Paulo trabalha mais, tem o TPH, o ELISA e o teste rápido, mas temos vários outros como FTABS, MHTP e tantos outros, né? E esse exame, uma vez positivo, ele tende a ficar positivo para o resto da vida. Lembrar que ele fica positivo em média 15 dias depois da infecção. E a gente já viu nas outras aulas aqui que o cancro duro pode aparecer de 10 a 90 dias. Então, se esse cancro duro apareceu com 10, 11 dias, e se você fazer, bom, vou fazer um teste treponêmico, esse teste pode dar negativo. Por quê? Porque ainda não teve a formação de anticorpos. Então, na fase de cancro duro, o importante é o exame direto, que nenhum de nós no país tem acesso como rotina, tá? Então, esse teste ele fica positivo mais ou menos em 85% das pessoas, ele fica positivo o resto da vida. Quem são os 15% que negativam? São aqueles 15% das pessoas que trataram muito precocemente na fase de cancro duro. Então, como a gente vê a nossa prática, a gente não pega tanto cancro duro, né? E a gente pega mesmo diagnóstico sorológico. Então, eles vão ter já esse treponema positivo e vai permanecer positivo. E o outro tipo de teste, de exame, são os testes não treponêmicos. Esses são exames que não são específicos, ele é feito com a cardiolipina bovina. Os mais comuns aqui são o VDRL e o RPR. Esse teste também não é indicado na presença do cancro duro. Por quê? Porque ele fica positivo, em média, 2 a 3 semanas depois do cancro duro.
Então, quer dizer, só 25% dos casos você vai ver um VDRL positivo na presença de cancro duro. E ele é importante por quê? Porque esse teste ele é quantitativo. Além de ser reagente, ele dá intitulagens, 1 para 2, 1 para 4, 8, 16 e assim por diante. E isso é importante porque vai nos pautar no monitoramento do tratamento até a cura. Tá? Então, são esses testes que existem para a gente fazer o diagnóstico do parceiro. Bom, e como é que a gente trata esse parceiro? Né? Se ele estiver numa fase, estiver com clínica, numa fase de sífilis primária, com cancro duro, secundária ou latente recente, a gente vai usar a penicilina benzatina, 2 milhões e 400 em dose única, sendo 1 milhão em cada glúteo. Tá? Se ele tiver na... agora sim, não gestantes, né? Esse parceiro que estamos falando. Se ele tiver alergia à penicilina, a gente tem como alternativa a doxaciclina, que é feita 100 miligramas de 12 em 12 horas durante 15 dias para a fase primária, secundária e latente. Se tiver na latente tardia, isto é, com mais de um ano de infecção ou terciária, aí sim a gente usa a penicilina benzatina, 7,200, 2,400 por semana durante 3 semanas. E na alergia, a gente faz a mesma doxaciclina, só que num período de 30 dias, tá? Opa! Ele está passando, né? Então eu posso dar o tratamento para a minha gestante levar para o parceiro dela, tratar em, já que ela tem sífilis e o parceiro precisa ser tratado? Não. Isso até existe em outros países, nos Estados Unidos a gente tem exatamente isso, mas aqui no Brasil isso é proibido, né, pelo Conselho Federal de Medicina, desde a resolução desde 88, que diz que a gente não pode prescrever ou pedir outros procedimentos sem que a gente esteja examinando o paciente. Tá? Então, a gente tem que, o parceiro da gestante tem que vir ao serviço para a gente poder prescrever. Uma outra coisa é quem prescreve, né? Qualquer profissional de saúde, médico ou enfermeiro. Né? Aqui em São Paulo, a gente tem uma resolução, né? Uma deliberação CIB, desde 2017, que orienta, que dá para todos os municípios de São Paulo, os enfermeiros podem e devem prescrever no caso de sífilis. Lembrando que a gente foi discutido com o Corém e lembrando que existe o quê? Consulta de enfermagem, diagnóstico de enfermagem e terapia de enfermagem. Então, no estado de São Paulo, a sífilis pode ser diagnosticada e tratada por médicos e enfermeiros. Tá? E aí tem esse anexo, que é a nota informativa, que exatamente dispõe de como se dá o tratamento na sífilis adquirida e gestante realizada por enfermeiros aqui no estado. Né? Esse anexo 1 é um anexo da deliberação CIB desse ano. Tá? Bom, e aí como seguir esse parceiro? A gente vai ter o quê? Na sífilis primária, secundária e precoce, a gente vai fazer teste treponêmico com 3, 6 e 12 meses para ver as titulagens dele, se estão caindo a contento. E se for numa latente tardia ou terciária, a gente vai fazer o mesmo teste treponêmico, além dos 12 meses, mais um com 24 meses, onde a gente daria alta cura. E vamos discutir agora na prática como é que se dão os casais sorodiscordantes. Eu tenho uma gestante com reagente para sífilis, e o parceiro dela se apresenta com queixas. Se ele se apresenta com queixas, então ele deve ter o quê? Uma sífilis primária, cancro duro, ou secundária, lesões do secundarismo, em placa, condiloma plano, seja lá o que for, e chega ao serviço e faz um teste rápido. E esse teste rápido dá positivo. Então, o que a gente vai tratar? Para sífilis recente, primária ou secundária. Vai se usar penicilina benzatina, 2,400, em dose única, e se colhe o VDRL para controle, como a gente viu no slide anterior de segmento. Próxima possibilidade, o parceiro dessa gestante chega, mas ele chega sem queixas ao serviço, e faz um teste rápido e o resultado dá positivo. Então, o que nós temos nesse parceiro? O que pode ser esse parceiro que ele não tem queixa? Ele pode estar numa sífilis que está começando, ainda o teste rápido não positivou, o teste rápido positivo, ele não percebeu os sintomas ainda, ou ele pode estar
numa latência de tempo indeterminado. Então, como a gente sabe, tratamento para latência de tempo, a gente não sabe, ele não tem queixa, ele está numa latência. E como não se sabe esse tempo de latência, a indicação é penicilina benzatina, 7,200, 2,400 por semana durante 3 semanas. E nunca esquecer de colher o VDRL para o controle. Então, o que a gente vê? Esse controle, nesse primeiro caso, desse parceiro com queixa, seria até 1 ano. E nesse segundo caso, desse parceiro sem queixas, a gente faria o controle até 24 meses. O próximo caso, uma gestante com positiva para sífilis e o parceiro chega com queixas, né? Então, ele estaria na fase primária ou secundária. Ele chega no serviço, faz o teste rápido, esse resultado dá negativo. Então, o que, que nós temos? Provavelmente, ele está numa sífilis primária, onde o teste rápido ou o teste treponêmico não positivou ainda. Então, a indicação é tratamento de sífilis para sífilis primária, que seria os 2,400 em dose única. E lembrar de colher o VDRL. E o mesmo paciente, ele chega sem queixas, faz o teste rápido e o resultado dá negativo. Então, o que, que a gente tem aqui? Nós temos um paciente que não tem queixa e, pelo teste treponêmico, não tem sífilis. Só que ele é parceiro de uma gestante com sífilis. O que, que pode estar aqui? Ele está com o teste treponêmico negativo porque não positivou ainda, né? Numa fase muito precoce da sífilis, antes da sífilis primária. Então, a indicação é 2,400 em dose única e repetir esse teste rápido em 30 dias para ver se ele positivou. Lembrando, como a gente falou, né? Essa gestante pode ter um VDRL positivo e o parceiro não ter sífilis, ou ela pode ter um teste ter sífilis, porque ela vem com uma sífilis antes desse relacionamento, ou ela pode realmente ter sífilis adquirido de um outro parceiro e passou para esse parceiro, nesse caso, que ainda não tem queixas e o teste rápido está negativo. Então, a indicação é, profilaticamente, dar 2,400 em dose única e aí se repete o teste rápido desse parceiro em 30 dias. E se a gestante tem o sífilis reagente e não conseguimos fazer, não dá para fazer o teste rápido nesse momento na unidade. O que se faz? Se o parceiro tem queixa, provavelmente ele está na sífilis primária ou secundária, a gente trata esse parceiro com 2,400 em dose única. E, já que não fez o teste rápido, se colhe sorologia, tanto treponêmica quanto não treponêmica, para a gente fazer o controle. E lembrar, o ideal seria colher a sorologia no dia do tratamento, porque aí eu sei que esse VDRL, eu vou fazer o controle dele no dia do tratamento. O que acontece muitas vezes é que se pede para esse paciente colher o VDRL, quando ele volta, aí que eu vou tratar. Ele, se demorar 1 mês, esse VDRL veio 1 para 64, ele é para 64 há 1 mês atrás, ele não é para 64 agora, né? Então, sempre se orienta de quando vai tratar uma pessoa com VDRL positivo, que não colheu por agora, tratar e colher o VDRL no dia da aplicação da penicilina. E a segunda possibilidade, que é esse parceiro que não tem queixas. Então, ele deve estar o quê? Numa fase de latência, que a gente não sabe o tempo dessa latência. Então, se prescreve o quê? O tratamento igual da gestante, né? Provavelmente, penicilina benzatina 7,200. E se colhe o VDRL. Se daqui uma semana chegou esse VDRL e veio negativo, para-se o tratamento, porque ele já tomou 2,400, que seria a dose ideal. Se o VDRL vem positivo, você continua o seu tratamento durante as 3 semanas. E o que fazer, né? O que a gente vai fazer? Parceiro com sífilis, agora ao contrário, nós estamos trazendo uma gestante fazendo pré-natal e ela informa que o parceiro dela tem sífilis. A gente testa essa gestante e ela não tem sífilis, ela tem um teste treponêmico, um teste rápido não reagente. A gente faz o quê? Provavelmente, a gente realiza da mesma forma a penicilina benzatina 2,400 para a gestante. Por quê? Porque ela está numa fase que ela está não reagente, ela numa fase pré-fase primária. Então, para a gestante, a gente colhe 2,400 e faz a
sorologia para a gente ter o controle. A gente sabe aqui no estado de São Paulo, o nosso tratamento de gestante é diferente do resto do país, a gente parte de 4.800. E por que então estamos fazendo 2.400 nessa gestante, que ela é uma gestante? Veja bem, ela é uma gestante até esse momento sem sífilis. Então, o tratamento para não gestantes ou seria de 2.400. Então, nós estamos dando uma dose profilática para essa gestante, porque ela não tem sífilis, tá certo? E, claro, fazer o teste treponêmico e o EDRL para a gente fazer o controle. O que a gente tem que fazer para trazer esse parceiro, né? Convocação é meio forte, né? Para trazer a busca do parceiro, ela deve ser discutida com a gestante, tem que ter toda essa informação para a gestante de que os riscos do não tratamento do parceiro, os riscos de positividade e negatividade desse parceiro, quais seriam as possibilidades, como a gente viu agora durante esses slides. Ter resolutividade quando o parceiro chegar, não ficar, ele está vindo por uma convocada, então temos que ser muito ágil, tratar, fazer um teste rápido, né? Garantir aconselhamento a ambos para que ambos saibam um pouco de sífilis, um pouco de como se dá a transmissão e um pouco principalmente da transmissão vertical, né? E, claro, garantir o seguimento para os dois. Então, e o profissional que vai atender essa gestante, esse parceiro, principalmente o parceiro, assumir uma postura acolhedora e não julgadora, lembrar que nós somos profissionais de saúde, nós não somos do judiciário, então não temos que julgar ninguém, não devemos sempre ajudar e não atrapalhar. Reafirmar para ambos, né, provavelmente o aconselhamento separado, a confidencialidade e o sigilo das informações que estão nesse ambiente, usar uma linguagem compatível com a cultura dos clientes, informar quais os testes que será realizado e da possibilidade dos resultados, como serão o tratamento de ambos, tá? Eu acho que era isso que eu tinha... Não, só uma fundamental, né, como fechamento, realizar a busca ativa do parceiro para o diagnóstico e tratamento de todas as parcerias sexuais de gestante com sífilis, tá? Se não puder ser testado, que seja tratado da mesma forma que a gestante. Bem como, importantíssimo, fortalecer o pré-natal do parceiro no serviço de saúde, que já tem vários trabalhos mostrando que no pré-natal do parceiro os desfechos dessa gestação são sempre muito positivos, né? Eu acho que era isso, obrigado, e estou à disposição depois para a gente discutir. Sua fala, mantendo em cima o horário, né? Agora nós vamos passar para a doutora Carol, que ela é mais conhecida assim, como doutora Carol, não como doutora Carolina, para dar sequência no segundo tema, né? Então agora é com a doutora Carol a fala. Bom, eu queria agradecer o convite da Carmen, saudar os colegas, a todos e todas que estão nos assistindo e vão nos assistir, né? Nesse bate-papo interessante. O Valdir falou uma frase que eu adoro. A gente sempre tem que manter uma postura acolhedora e não julgadora. Isso serve para tudo, inclusive para a contracepção. Gente, está dando para ver minha tela bem? Carmen, está dando para ver a tela? Sim, está sim. Perfeita. Então, vamos lá. Bom, gente, então... Antes da gente chegar, o tema de hoje seria contracepção e planejamento reprodutivo, como eu escolheria o melhor método. É claro que esse papel não é do profissional de saúde, o profissional de saúde ele é um auxiliar, quem vai fazer isso é a pessoa, né, o usuário, que no caso pode ser uma mulher, pode ser um homem trans, então quem vai escolher é o usuário final, mas nós vamos auxiliar nessa escolha. Bom, então, para a gente começar a falar um pouco de planejamento familiar, eu queria mostrar, né, para todos assim, o quanto começou, a fertilidade era alta, percebam que o Brasil em azulzinho, né, foi decaindo o número de filhos por mulher, pensa, era mais de 6, e aí na década de 60, olha como houve uma queda importante, né, ficando menos de 2 filhos, teoricamente, por mulher. É óbvio que isso depende, claro, de vários contextos e classe socioeconômica, etc.
Vejam que a Etiópia, como ela ainda mantém uma quantidade alta de filhos por mulher. Bom, e percebam que, e por que a década de 60 é muito importante? É porque foi nesse momento que se iniciou a distribuição de contraceptivos iniciando pela pílula. E aqui a gente percebe como a mortalidade materna, ela também reduziu após a década de 60. É óbvio que não foi só pelo uso de contraceptivo, mas os contraceptivos reduzem a mortalidade materna. Aqui a gente pode ver, em 1990, como a taxa de mortalidade materna da Etiópia é alta, ó, 1.250 para cada 100 mil nascidos vivos, o Brasil ainda com 104 mortes maternas para cada 100 mil nascidos vivos, e aqui a gente tem, né, a Suécia com 8 mortes maternas para cada 100 mil nascidos vivos. Percebam que aqui, já em 2015, olha como houve uma queda muito importante na Etiópia, ainda super alta, 355 mortes maternas para 100 mil nascidos vivos. E aqui a gente vê o Brasil, nesse momento, em torno aí de 44 mortes maternas para cada 100 mil nascidos vivos. Então, vocês percebam como vinha alta. É claro que isso tem melhora sanitária, melhora dos protocolos de atendimento à hemorragia, mas, sem dúvida, é pré-natal, né? Como a questão do planejamento familiar é importante. Outra coisa, se a mulher morre menos, ela vai ter uma expectativa de vida maior. Então, não só com várias... Isso, então, o planejamento ajuda no aumento da expectativa de vida da mulher. Então, a gente percebe que aí, depois, mais ou menos, 1970, é claro, coincidindo com uma série de outros benefícios, vacina, saneamento básico, melhor tratamento das doenças e, obviamente, redução de mortalidade materna. Então, contribui para aumentar a expectativa de vida. E influencia também na mortalidade de crianças, né? Aqui, e aqui a gente percebe que até 5 anos de idade, depois de 1960, uma queda, o Brasil é essa linha roxa, e quando a mulher espaça seus partos, ela consegue cuidar melhor daquele último filho. Ao contrário que se ela tem vários filhos em sequência, muitas vezes ela não consegue dar o cuidado necessário para o filho anterior ou para os filhos mais velhos. Bom, então, se a gente fosse resumir, o uso de contracepção, isso já é bem documentado, ele reduz em 40% das mortes maternas por reduzir as gestações não planejadas. E aqui a gente observa esses números aqui embaixo, são espaçamentos entre os partos, entre um parto e um teste de gravidez positivo. Então, a gente percebe em vermelho a mortalidade abaixo de 5 anos caindo, aquilo que eu falei, olha como cai quando eu espaço para pelo menos 1 ano e meio a 2 entre o parto e uma nova gravidez. A mortalidade infantil em azul caindo, e a baixa estatura cai, mas muito pouco. O que cai mais são as mortalidades infantil e de crianças abaixo de 5 anos. E aqui a gente vê uma caída drástica. Aqui é o intervalo entre os partos, entre as gravidez, mostrando aqui em torno de 1 ano e meio, 2, a gente tem uma queda importante em parto pré-termo, baixo peso ao nascer, pequeno para a idade gestacional, morte fetal e morte neonatal precoce. E... Então, aqui, eu trouxe vários desfechos negativos, tanto de vista do ponto de vista do recém-nascido como da mãe, que a gente consegue, que ocorre mais frequentemente quando o intervalo entre os partos, entre um parto e uma nova gravidez, é menor do que 1 ano e meio. Então, normalmente, a gente fala para a mulher, olha, você acabou de dar luz, pelo menos 1 ano e meio a 2 até você ficar grávida de novo. Isso é uma informação simples e que muitas vezes a mulher não recebe. Né? Bom, além de todos esses desfechos negativos ligados à saúde, né, física, a gente existe desfechos econômicos importantes relacionados à gestação não planejada. O custo de uma gravidez não planejada no Brasil em 2014 era quase R$ 2.300 até o parto, e o Brasil gastava mais de 4 bilhões de reais em gestações não planejadas. Isso se contar até o parto. E a gente vai entrar num terreno que muitas vezes a gente não discute, que é também consequência de falta de saúde sexual e reprodutiva,
que é a desigualdade de gênero. Então, por exemplo, a gente sabe que aqui no Brasil, dependendo da classe socioeconômica, e é claro, gente, que muitos de nós aqui podemos ter tido uma gestação não planejada, mas o que muda é o seu ciclo de ajuda, a sua rede de apoio. Quando você não tem rede de apoio nenhum, o impacto de uma gravidez não planejada é muito maior. Então, a gente percebe que das adolescentes de 15 a 17 anos que tiveram filhos entre 2012 e 2013, em vermelho, 75% parou de estudar e 25 anos voltou a estudar. Com isso, eu vou perpetuar um ciclo de pobreza, onde vai ter evasão escolar, baixa qualificação, subemprego e pobreza. Quando um país dispensa a metade da força de trabalho de um país, são mulheres. Então, quando eu deixo morrer mulheres, engravidar muitas adolescentes, isso prejudica a riqueza, a prosperidade de um país. E aqui mostrando que países que têm mais de 20% de adolescentes, de mulheres que ficaram grávidas na adolescência, eles têm um prejuízo importante. Aqui, por exemplo, o Brasil, ele teria um incremento de 3,5 bilhões de dólares por ano de produtividade, caso as meninas adiassem a gravidez para depois dos 20 anos. Outro ponto, se eu não deixar que a mulher, se eu não propiciar que a mulher engravide quando ela quer engravidar, eu não vou permitir que ela chegue ao mercado de trabalho. Vocês viram que ela fica subqualificada. Então, embora exista, né, uma diferença salarial entre homens e mulheres, mais homens em cargos de chefia, a gente percebe que hoje, aqui no Brasil, olha, mais mulheres no ensino médio, mais mulheres no ensino superior, diferente do mundo, onde tem mais homens do que mulheres em ensino superior, mestrado e doutorado, mas isso só foi propiciado por a mulher poder adiar a maternidade e escolher o momento que ela gostaria de engravidar. Mesma coisa, contribuir para ela trabalhar fora. Então, se a gente não propiciar o planejamento familiar, isso não acontece. E, então, se a gente fosse fazer um fechamento, o planejamento reprodutivo, ele reduz desfecho negativo de saúde feminina, aumenta a prosperidade de uma cidade, estado, nação, país, reduz desigualdade de gênero e reduz desfechos negativos neonatais e infantis. Então, vocês vejam, por exemplo, olha, uma gravidez é R$2.300 a preço de 2014. Qualquer gestor que olha esse número, qualquer método é mais barato do que uma gestação não planejada. Bom, então quais são os grupos de risco para uma gestação não planejada? Então, tendo em mente que de cada vez que nasce no país, mais de um, né? Vamos falar um, não foi planejado, isso a gente não está contando os abortos, né, clandestinos. Então, quem tem mais chance de ter gestação planejada? Adolescente, usuários de álcool e droga e mulheres com doenças crônicas, transplantadas, mulheres que vivem com HIV, púbicas, porque muitas vezes há dúvidas no que prescrever e elas acabam com métodos de baixa eficácia. Então, para a gente começar, o que existe para a gente estar no mesmo pé? Então, a gente tem métodos hormonais e não hormonais. Dos hormonais, eu tenho combinado. Combinado é quando tem dois hormônios, estrogênio e progesterona, e progestágeno isolado é quando tem um hormônio só. Então, isso diferencia muito, porque o risco é diferente quando eu tenho dois hormônios do que quando eu tenho um hormônio. E, claro, eu tenho métodos não hormonais. Então, dos métodos combinados, que tem estrogênio e progesterona, eu tenho um anel vaginal, que eu uso 3 semanas e faço pausa de 1 semana. Eu tenho um adesivo, que eu uso 1 vez por semana, por 3 semanas, para 1 semana. Os dois também eu posso usar sem pausa, se eu quiser. Injetável mensal e a pílula combinada. No SUS, nós temos injetável mensal e a pílula combinada dos combinados. Bom, dos métodos só de progestagênio isolado, a gente tem um implante que vale 3 anos. E existem, ele não está dentro do rol dos medicamentos do SUS, mas existem programas que disponibilizam em situações especiais. Pílula de progestagênio, que a gente tem no SUS. O injetável trimestral, que temos no SUS. E o DIU hormonal, que hoje a gente tem 2 tipos. E o Mirena é o que a gente mais encontra. Não é disponibilizado pelo SUS, mas existem alguns serviços públicos que disponibilizam em situações especiais.
De métodos não hormonais, a gente tem barreira, a gente tem diafragma, todos esses, camisinha feminina e masculina e diafragma disponibilizado pelo SUS, lembrando que tem falta o diafragma. Na percepção da fertilidade, isso aí é gratuito, basta a mulher ser educada para isso, os métodos cirúrgicos que são disponibilizados pelo SUS, e nós temos um DIU de cobre disponibilizado pelo SUS, que vale 10 anos. Bom, quais são os pontos mais importantes para a gente falar de escolha contraceptiva? Né? Então, os pontos mais importantes é falar da eficácia, benefício extra que a mulher pode ter, então reduzir cólica, reduzir tensão pré-menstrual, quando ela tem, e segurança. Então, se a gente fosse começar com a eficácia, né? Então, olha lá, gente, eu vou fazer um quadrinho aqui. Então, todos esses métodos que estão dentro do quadrinho, existe uma chance de falha se usar perfeitamente. O que, que é isso? É como manda o fabricante ou melhor uso daquele método. E existe a chance de falha em uso típico. O que, que é isso? É quando eu esqueço o contraceptivo, uso a camisinha no meio da relação, sem ser antes da relação. Então, a gente percebe, olha como muda. Uma pílula, eu só tenho 3 falhas em 1000, se eu olhar na bula. Mas quando eu tipo 9 em 100, então tem 30 vezes mais falha. Então, às vezes, o gestor olha a pílula e fala, eu estou dando um método super eficaz. Verdade. Mas, dependendo da forma de uso, ele já cai para uma eficácia moderada. Preservativo, ele tem 2 falhas, 2 a 5 falhas em 100, 2 a 5% de falha. Mas dependendo do uso, chega a 20% de falha. Então, a gente precisa saber as falhas no mundo real. É essa que eu tenho que estar apresentando para a gestante, para a mulher, aliás. Bom, existem os métodos que eu estou marcando em estrela aqui, DIU de cobre, DIU hormonal e implante, que vocês percebam que praticamente a falha é igual e muitas vezes eles são iguais ou até mais eficazes que a laqueadura. Vejam que o DIU hormonal é 2 vezes mais eficaz, então tem metade das falhas da laqueadura, e o implante tem 10 vezes menos falha que a laqueadura. Então, nem sempre a mulher precisa de um método cirúrgico se ela quer alta eficácia e se ela não quer lembrar. Nós temos o DIU de cobre, que é bancado pelo SUS, e outros 2 que não são, mas existem alguns programas, tanto municipais quanto estaduais, que disponibilizam em situações especiais. Bom, e esses métodos que eu marquei com estrelinha, a gente chama eles de contraceptivos reversíveis de longa ação ou duração. E a sigla chama LARC. Esses outros aqui, que varia e que eu uso mensalmente ou todo dia, a gente chama de curta ação ou SARC, que é a sigla em inglês. Então, olha aqui, quando eu comparo os métodos de longa ação, isso aqui é a chance de não engravidar. Então, você vê que é quase 100%, a pessoa quase não engravida. Assim, a chance de falhar é mínima. E vocês percebam que não mudou com o tempo de uso nem com a idade da usuária. Já quando eu pego o método de curta ação, vai aumentando a chance de falha, ou seja, reduzindo a chance de falhar, né? E aí é pior em pessoas mais jovens, porque esquecem mais. Então, quando a gente compara curta ação e longa ação, acaba tendo quase 22 vezes mais falhas em métodos de curta ação do que métodos de longa ação. Então, é um ledo engano o gestor olhar a eficácia da injeção e da pílula e achar que está excelente só porque a gente tem esse fornecimento. Muitas vezes a gente tem que trabalhar com o uso típico. Bom, e esses métodos de longa ação, não importa a idade, a gente já falou, a paridade, e nem se ela é obesa ou não obesa, isso não vai interferir na eficácia deles, o que é muito bom. E aqui os 3 tipos de longa ação que nós temos. O nosso DIU do SUS é 10 anos, tá? 5 anos não é o DIU do SUS, é outros DIUs de cobre. DIU hormonal é 5 anos, o implante é 3. O conteúdo, claro, do DIU de cobre é cobre. E dos outros 2 é um hormônio só. É o levonorgestrel para o DIU hormonal, o etonorgestrel para o implante. E olha, a chance de falha dele, 6 em 1000, do DIU hormonal 2 em 1000 e o implante 5 em 10 mil. Então, eles são iguais ou melhores que a laqueadura.
Nenhum deles é abortivo, todos eles funcionam antes que ocorra a fertilização. O DIU de cobre, fazendo toxicidade com espermatozoide e óvulo, o DIU hormonal espessando o muco e o implante, além de espessar o muco, inibindo a ovulação. E é muito interessante que quanto mais um país tem uso de LARC, menos ele vai ter gestação não planejada. É claro que não é só isso. Precisa de educação sexual, precisa ter objetivo de vida para as adolescentes, por exemplo. Mas vamos comparar aqui o Brasil. Nós temos só 2% da população usando método de longação, mesmo tendo o DIU de cobre gratuito. Estados Unidos, 14%, México, 15%, Inglaterra, 31%. Gestação planejada, 55% a gente, 45% Estados Unidos, 36% México e olha a Inglaterra, 16%. O nosso uso de contraceptivo é super alto, 80%. Então, quando a gente compara com o México, que é a mesma realidade, perceba como nossa taxa de gestação não planejada é alta. É claro que existem outras coisas, mas, sem dúvida, o nosso baixo uso de método de longação participa em muito desse cenário sombrio. Um ponto interessante de método de longação é que ele é cirúrgico, ele é muito eficaz para reduzir gestações não planejadas em adolescentes, parto em adolescentes e abortos provocados. Então, observem que em azul são as taxas nacionais americanas. E em laranja são as taxas de meninas que participaram de um estudo chamado Choice, onde 70% escolheu o LARC, elas que quiseram. Olha como reduziu gestação, parto e aborto provocado. Então, comparando esses desfechos em adolescentes, as meninas que participaram do estudo onde teve mais uso de LARC tiveram 75% de redução de gestação não planejada e aborto provocado. Bom, e aí, para vocês verem que interessante, o Reino Unido ele fez uma estratégia de, em 10 anos, reduzir drasticamente a taxa de gestação em adolescente. Então, fez uma série de coisas, gente. Inclusive, investiu em objetivos de vida, melhorar a educação, implementar a educação sexual, que, na verdade, adia a primeira relação e, num certo momento, introduziu LARCs, todos os LARCs, de graça. E olha como caiu a taxa de gravidez, de parto e de aborto provocado. A taxa de gravidez em 42% de 2018 até 2014. Então, em 6 anos, caiu 42%. Vamos olhar o Brasil? Então, o Brasil, em 10 anos, a gente teve só 3% de queda de gravidez de adolescente de 10 a 14 anos, que é considerada estupro nessa faixa etária, e só 14% de adolescentes de 15 a 19 anos, mesmo a gente tendo um arsenal de contraceptivos disponíveis no SUS. E isso pode ter muito a ver com baixo uso de LARC no país e mais outras coisas. Observe essa lista de uso de contraceptivo, o verde claro é métodos permanentes, o verde, o médio é curtação, principalmente pílula, e o verde escuro, longação. Brasil, só 2%, entre os países que menos usa. Nós estamos junto do Panamá, Costa Rica, El Salvador, Haiti, Belize e Suriname. Todos os outros países ganham da gente. Então, alguma coisa está errada na forma de oferecimento e aconselhamento sobre esses métodos no país. Bom, e é por essas vantagens de redução desses desfechos negativos, alta eficácia, e a gente vai ver altíssima segurança, é que a Associação Americana de Pediatria, que é conservadora, ela coloca como os contraceptivos de longa ação como primeira opção para reduzir gestação não planejada em adolescente. Não é que o adolescente é obrigado a usar, a gente não pode deixar de oferecer, né? Tem que ser uma das primeiras ofertas, porque às vezes você fica martelando em métodos que ele esquece, e aí ela tem a primeira gravidez, você atrapalha a vida dela para sempre, porque, na verdade, vocês viram que aqui no Brasil, 75% larga a escola, né? Se a gente pega aquela faixa etária. Bom, e segurança? Segurança, gente, a gente tem que olhar dois pontos, mulheres com doença e efeitos adversos. Quando a gente pega mulheres com doenças, existe uma coisa simples para a gente consultar, se a doença pode ou não pode usar com determinados métodos, são os aplicativos. Infelizmente, eles são em inglês
eu prefiro esse do CDC Contraception, e ele vai usar, existe também a rodinha, essa rodinha é em português, muitos serviços têm, né? E aí a gente vai usar os critérios da OMS. Quando uma doença, um método é categoria 1 e 2 para uma doença, eu posso usar sem problema. O 3 já é, assim, você põe um gato em cima do telhado, é uma contraindicação relativa. Eu só vou usar se eu não tiver mais nada, porque o risco, mesmo que teórico, supera o provável benefício. Eu só vou usar se eu não tiver nada além. E o 4, eu não posso dar de jeito nenhum. Eu sempre brinco com os residentes que a pessoa vai presa se dá um método que é categoria 4 para uma doença. Vamos dar uma olhada como isso funciona? Então, olha aqui, combinado, pílula de progestagênio, implante, injetável trimestral, DIU de cobre, DIU hormonal e DIU de cobre. Olha lá como a idade, nem o método restringe. Se ela tem risco de gravidez, desde a menarca eu posso dar qualquer coisa. Se eu ver por paridade, percebam que a paridade, ela sendo lipo ou ela sendo tipo, ela pode usar tudo, inclusive o DIU, não há problema nenhum. Se a gente agora entrar no campo que nós estamos, das ISTs, percebam que se ela tiver com uma cervicite purulenta, naquele momento ela não pode estar com, não pode iniciar um DIU. Mas se ela tiver com DIU, eu não preciso tirar, né? Outras ISTs que não HIV, posso dar tudo. Vulvovaginite, eu posso dar tudo. E risco aumentado para IST depende muito. Se eu estou pensando em clamídia e gonococo, eu devo adiar o uso do DIU. Mas se ela tiver com DIU, não tem problema nenhum. Tratei a infecção por clamídia e gonococo, ela é elegível para DIU sem problemas. Bom, se eu fosse falar de HIV, a definição é muito simples. Se ela tem SIDA, seja pelo critério de CD4 ou por doença definidora, eu não posso iniciar um DIU. Se ela tiver, não tem problema nenhum. E não pode iniciar porque não tinha estudos na época de 2015 sobre o que acontecia de eu iniciar um DIU com pessoa imunocomprometida. Se ela não tiver com SIDA, nem por CD4, nem por doença definidora, ela pode usar qualquer método. Tá? Bom, então, gente, isso aqui existe para todas as comorbidades. Então, a gente não precisa passar aperto. De uma forma global, eu sempre falo assim para os residentes. Olha, os métodos que têm um hormônio só tem duas contraindicações, gravidez e câncer de mama. Quando tem dois hormônios, é uma lista enorme. Eu pus alguns para a gente olhar aqui, tá? Mas quando eu tenho dúvida, hipertensa, opa, vou só para um hormônio só. Ela teve derrame, pode um hormônio só. Ela já teve trombose, pode um hormônio só. Mas vejam que é muito diferente um com o outro. Então, às vezes a pessoa fala, quem teve trombose não pode usar hormônio. Depende. Se for só a progesterona, pode. Se for estrogênio e progesterona, não. Então, o maior problema é a presença do estrógeno para efeito adverso. Os DIUs também têm pouquíssimas contraindicações e servem para a maioria das mulheres. As contraindicações são locais, ó, doença inflamatória pélvica, câncer de colo uterino de endométrio, um sangramento que eu não sei a causa, distorção da cavidade uterina. Bom, e efeito adverso, gente? Os efeitos adversos servem mais para a gente aconselhar. A maior parte dos efeitos adversos, olha, vem do estrogênio. Náusea e vômito, aumento da pressão, cefaleia, dor na mama, aumentar os triglicérides. A maior parte vem do estrogênio. Mesmo os efeitos adversos raros, que a gente não vai ver, mas preocupa, percebam que AVC, IAM, tromboembolismo venoso, cloasma, vem do estrogênio. O único efeito adverso mais raro e que incomoda é a queda de cabelo, e isso a gente tem como tratar. Bom, quando eu estou pensando, então, em segurança, não são todos os hormônios que eu tenho que preocupar. Quando tem um hormônio só, ou seja, progestágeno, então, implante, DIU hormonal, pílula de progestagênio injetável trimestral, eles não alteram trombose venosa e arterial e a hipertensão e diabetes não são afetadas. E lembrando, método sem hormônio, como o DIU de cobre, também perfeito para esses casos. Bom, agora, e benefício? Porque a gente fala em risco, né? Mas algumas mulheres querem o contraceptivo que resolva alguns problemas. Então, quando eu estou com um combinado, ele reduz cólica, acne, reduz a quantidade de sangramento,
reduz tensão pré-menstrual, reduz anemia, reduz dor associada à endometriose, olha, reduz chance de ocorrência de alguns cânceres. Né? Quando eu estou com método só de progestágeno, também reduz cólica, reduz volume menstrual, reduz dor da endometriose. Existe estudo que mostra que até reduz crise de falcização, reduz TPM, pode reduzir alguns cânceres. E com o DIU, muitas vezes a gente não conhece os benefícios do DIU. Então, olha, o DIU de cobre reduz câncer de endométrio e câncer de colo de útero. E isso é muito interessante e eu vou mostrar. Hormonal, câncer de endométrio também, câncer de colo uterino também e câncer de ovário. Reduz ele o volume menstrual, reduz, aumenta os níveis de hemoglobina, melhora a qualidade de vida. Reduz o sangramento em quem tem leiomiomatose e adenomiose e reduz dor pélvica. Vamos dar uma olhada em câncer de colo uterino? Nós estamos de, né, no berço aí das ISTs, pensando em HPV. Então, parece que o fio do DIU provoca uma reação inflamatória em que aumenta a destruição das células HPV infectadas. Então, ele ajuda na redução de câncer de colo uterino. E a gente tem até meta-análise com isso. Então, a mulher que tem HPV, de forma alguma, é uma contraindicação usar DIU, é até que seja bom. Bom, eu falei do DIU hormonal, existe essa série de benefícios, e existe, e a satisfação muda? Será que a menina mais nova, ela fica mais satisfeita com o quê e a mulher mais velha? Então, para a gente não precisar olhar essa tabela, essa aqui é a taxa de estar muito satisfeita ou satisfeita. Perceba que a adolescente fica mais satisfeita com o método de longa ação e menos satisfeita de curta ação. A mulher jovem também, né? E mesmo a mulher acima de 26 anos também. Perceba como a satisfação de método de elongação é maior. Então, a gente precisa oferecer. Mas eu só tenho um DIU de cobre. Mas então, ele é muito bom. Percebam aqui, a satisfação com implante, DIU de cobre e DIU hormonal é muito alta. Se a gente pensar que a curtação é 50%, olha, o nosso DIU que tem no SUS ultrapassa 70%. Né? E chega a mais de 80 em mulher acima de 26 anos. E a continuidade? O que que acontece? A continuidade de elongação é maior do que a curtação. Ó. Curtação, metade das mulheres descontinua no primeiro ano e também no segundo ano. Na mulher, assim, entre as idades, a gente não tem diferença de abandono de elongação. Adolescente não abandona mais, mas ela abandona mais método de curta ação. Porque esquece, ela deixa na casa, então, e por isso curta ação, ela abandona mais, fica menos satisfeita e acaba engravidando mais. E uma coisa que a gente está terminando, para a gente finalizar, sempre eu ouço, mas você vai ficar dando esses contraceptivos, a pessoa vai parar de usar o preservativo e vai parar de ter o autocuidado, né? Então, gente, vamos ver se isso procede? Então, olha aqui, daquele estudo Choice que eu mostrei para vocês, o que foi mostrado é que reduziu a taxa de mulheres em um ano que reportavam múltiplas parcerias, aumentou o número de relações sexuais, porque ela sentia mais segura, então aqui não tinha nada de aumentar comportamento de risco, né? Aqui não avaliou preservativo, porque se ela tiver múltiplos parceiros com preservativo, estaria tanto faz, né? Bom, só que aí eu peguei uma série de artigos, porque existem artigos que falam se eu usar métodos mais efetivos, reduz uso de preservativo. Mas olha, olha a crítica, eu peguei dois artigos do JAMA de pediatria. Então, o que que eles falam? Os estudos transversais, aquele que eu chego para a mulher, o que que você usa? Implante, pílula? Quem usa métodos mais eficazes, usa menos preservativo nesse tipo de estudo. Mas isso reflete a característica de quem escolhe um método de elongação. Ela tem dificuldade de usar algo coito-dependente. Ela tem dificuldade de usar uma pílula, ela tem dificuldade de lembrar a injeção. Então, não é por isso que eu tenho que largar, não é por isso que ela não usa o condo, é porque ela não lembra nada que depende do coito. Então, eu preciso de uma estratégia muito mais eficaz do que simplesmente oferecer o condom para essas meninas. Então, é uma associação errada. Não é porque ela escolheu o implante que ela largou o condom, é porque ela escolheu o implante porque se ela escolhesse a pílula, ela engravidava. Se ela escolhesse só o condom, ela não ia usar. Então, não é por isso que a gente tem que largar de propagar o acesso a métodos de elongação.
Bom, e aqui mostrando que o que interessou é, para aumento de conda, olha, curtação, longação, olha. De conda, 51% de curtação, 35% de longação, e houve um aumento quando era um parceiro novo, quando ela sabia que talvez existia mais chance de ser contaminada com uma IST. Bom, e para a gente finalizar, como que eu auxilio na escolha de contracepção? Então, eu mostro a taxa de falha, faço essa tabela simples. Olha, eu pergunto para ela, olha, eu vou contando a taxa de falha. Segundo lugar, pergunto para ela se ela quer engravidar em menos de um ano. Porque se ela quer engravidar em menos de um ano, vai ser curtação. E se ela não quer engravidar em menos de um ano, ela pode qualquer coisa. Pergunto se ela é esquecida ou gostaria de um método que ela não precisa lembrar. Se sim, eu vou centrar no LARC. Vejo se ela tem alguma contraindicação. Se ela tiver, eu vou falar, olha, dessa lista você não pode aquilo ali. Vejo se ela quer alguma outra coisa. Ela tem espinha, ela tem cólica, ela tem TPM, ela quer reduzir o fluxo. Se sim, eu discuto os métodos que vão fazer isso. Pergunto o que ela espera da menstruação, se ela quer ficar como ela está ou quer reduzir o número de menstruações. E eu, dentro do que ela pode, eu mostro as opções e falo um pouco dos efeitos adversos mais comuns e é ela que escolhe. Então, normalmente eu mostro isso, pergunto se ela quer engravidar em menos de um ano ou se ela quer em menos de um ano, eu vou só discutir curtação. Se ela quer em mais de um ano, eu pergunto se ela quer método que ela precisa lembrar ou método que ela não precisa lembrar, mostrando a diferença de falha. Se ela falar, ah, eu quero uma coisa que eu não preciso lembrar, então eu vou discutir só o que ela não precisa lembrar, né, gente? Então, as perguntas é isso, ó. Se ela quer engravidar em menos de um ano, qualquer coisa, se ela quer engravidar em menos de um ano, é curtação. Se ela não quer, qualquer um. Se ela quer algo que não precisa lembrar, longação. Se ela tem contraindicação, eu tenho que retirar aquilo da lista que ela poderia. Sempre eu pergunto, o que você espera do seu sangramento? Ah, eu quero manter sangrando todo mês. Bom, ou vai ser não hormonal, ou vai ser método que tem estrogênio. Ah, eu quero menos menstruação, menos dias de sangramento. Ou eu vou ter que usar o combinado contínuo, ou sim o progestágeno isolado, que faz isso muito bem. Pergunto, se ela quer reduzir cólica, se ela quer reduzir sangramento, vai ter que ter hormônio. Se ela não precisa de nada disso, qualquer método está muito bem indicado. Vamos supor que no nosso era paciente que queria uma coisa que não precisa lembrar. E aí eu faço uma tabelinha muito simples para ela. Ó, então, você quer uma coisa que você não precisa lembrar. Então, olha lá. DIU de cobre, DIU hormonal e implante. Mostra a falha, mostra a duração. Falo que aumenta a chance de ter trombose. Falo que o DIU de cobre ele não altera ou pode aumentar um pouquinho a chance de ter cólica, não põe dismenorreia. Né? DIU hormonal reduz cólica, o implante reduz cólica. Quantidade de sangramento, eu falo para ela, vamos fingir que a senhora sangra 10 colheres. Com DIU hormonal, a senhora vai sangrar 10 ou 12 a 15 colheres, mostrando que pode aumentar um pouquinho. O DIU hormonal, ele vai reduzir de 10 colheres para 1, que é redução de 90%. O implante de 10 colheres para 6. Se tem TPM, eu mostro que os dois primeiros não muda e o implante muda. Então, eu falo, olha, se seu maior problema for TPM, o implante é melhor. Se seu maior problema for quantidade de sangramento, o DIU hormonal é melhor. Se você quer reduzir cólica, ou DIU hormonal ou implante. Se você quer sangrar todo mês, o DIU de cobre. E se você não tem nada disso, qualquer um. Então, gente, quem vai fazer, vai bater o martelo final é a mulher. Porque quanto mais a gente empodera a mulher para fazer as próprias escolhas, mais continuidade e adesão ao método a gente vai ter. Muito obrigada e a gente pode discutir mais nas perguntas. Obrigada. Obrigada, Carol, pela excelente apresentação, bastante esclarecedora, acho que foi fantástico. E vamos começar com as perguntas, né? A gente tem uma primeira pergunta para o Valdir. Sobre a aplicação da penicilina na UBS, sem a presença do médico, é liberada para adultos e crianças sem restrição? Pensando que o choque anafilático pode ocorrer mesmo não sendo a primeira aplicação. Vamos lá.
Primeiro, não sei se eu falo do choque anafilático ou se eu falo da prescrição. Vou começar da prescrição. Essa deliberação CIB, eu não sei se você sabe o que é deliberação CIB. Não, se eles sabem, né? A deliberação CIB é secretário estadual com todos com os secretários municipais que definem para aquele estado o que, que vai ser acordado. Então, essa deliberação é para o estado de São Paulo, que, em vista se a gente quer diminuir a sífilis congênita com vista à eliminação, que ainda é alto no estado de São Paulo a sífilis congênita, existe essa deliberação de que, tirando o médico, o enfermeiro pode fazer diagnóstico de enfermagem e prescrição de enfermagem. Então, a pergunta é para você. Mesmo na ausência do médico, o enfermeiro do médico gestante com sífilis pode examinar, prescrever para essa gestante, tá? Ah, em relação ao choque anafilático, veja bem, o choque anafilático pela penicilina é um evento muito, muito, muito raro. É da ordem de 0,1 a 0,5 para cada 100 mil aplicações, não é nem 100 mil pessoas, para cada 100 mil aplicações, então é um evento baixíssimo. E existem a definição de como agir no choque anafilático leve, moderado ou grave. Isso deve ter. Agora, isso eu pergunto, eu volto a pergunta para vocês todos, né? Vocês sabem que a Novalgina, né, dipirona, é 10 vezes mais da choque anafilático do que a penicilina benzatina? E a gente faz dipirona feito água nas unidades básicas de saúde. Vacina é muito mais choque anafilático do que a penicilina. E a gente faz vacina diariamente nas unidades de saúde. Então, na realidade, o que existe é um preconceito, né, em relação ao benzatina. Talvez até pela dor que tem alguns distúrbios vago-vagal e alguém desmaiou e vira e fala que todo mundo já tem alergia. A grande questão é, e não vai longe, eu fui fazer isso para mim, fui fazer uma angiotomografia há 10 dias atrás. Cheguei no laboratório, se eu tenho alergia a iodo? Não sei. Já usou iodo? Não, não sei. Não fez nada, me fez lá, aplicou iodo e fez. Quer dizer, a mesma coisa, a pergunta que vale para quem a gente vai perguntar, fazer o bezetacil. Você tem alergia? Já tomou bezetacil alguma vez? Já, acabou. Não, não tomei. Você tem alergia a tal coisa? Acabou, entendeu? Então, porque assim, não existe, é baixíssimo o risco de choque anafilático fatal. Né? Então, e a gente tem assim, discutido muito aqui no estado, com alguns municípios, que coloca assim, ah, o bezetacil só faz na Santa Casa, no pronto-socorro, sei lá onde. Quem garante que essa gestante vai chegar lá, vai tomar? Então, nós estamos na luta para eliminação de um agravo importantíssimo. Quer dizer, nós temos 14 vezes, não, não, 20, 7, meio para 7 é quanto? Nem sei quanto é. 10, 12, 14 vezes mais alta a nossa taxa de sífilis congênita do que é preconizado para eliminação. Então, olha como nós temos que brigar. Então, nós temos que facilitar o acesso à medicação. Então, é para ser feito na unidade básica de saúde, sim. Vamos lá. Obrigada, Valtir. Próxima pergunta. Qual o melhor método para uma mulher com prótese valvar que tem sangramento vaginal frequente, Carol? Então, a prótese valvar, gente, ela não... Quando a gente tem qualquer doença cardiovascular que não infarto, a gente divide dessa forma. Ó, se ela tem risco de fibrilação atrial ou fibrilação atrial já estabelecida, ou se ela tem endocardite subaguda, que eu nunca vi na minha vida, ou se ela tem hipertensão pulmonar, então vamos pensar em fibrilação atrial e hipertensão pulmonar, ela não pode usar combinado. Então, ela pode usar qualquer método não hormonal ou progestágeno isolado. Quando essa mulher quer reduzir o fluxo, aí eu tenho que usar hormônio. Então, como que eu vou reduzir? Qual hormônio que eu vou usar? Eu não posso, se eu não sei, eu vou usar o progestágeno nesse caso. Então, pela rede, a gente pode usar injetável trimestral. Qual é o problema? Se ela está fazendo anticoagulante, às vezes é complicado a questão do injetável trimestral. A pílula de progestágeno que a gente tem na rede, ela não inibe a ovulação. Eu teria que pedir para ela comprar desogestrel. E se o lugar tem o DIU hormonal, ele é a melhor opção, porque ele é o que mais reduz volume menstrual. Então, a melhor opção é DIU hormonal, mas eu posso pedir para ela comprar uma pílula de desogestrel
ou eu posso passar o injetável trimestral fazendo os cuidados para evitar hematoma. Esses são as opções mais seguras para esse caso. Posso usar o DIU de cobre, gente? Posso, quando a queixa não é aumento de sangramento, porque ele pode aumentar de 20% a 50% o volume menstrual, mesmo que transitório. Tem um comentário aqui. Provável exigência de protocolo muito fechado para LARCs. Eu não sei se você gostaria de comentar isso, Carol. Como? Eu não sei o que exatamente... Eu não sei, só foi um comentário. Na verdade, gente, protocolo, assim, na verdade, o que acontece hoje, né, que como ele não está na Rename, dificulta, porque o ideal é que a gente para todas as mulheres, porque vocês viram que é o que, quando a gente faz uma orientação adequada, é o que as mulheres normalmente mais escolhem, tem mais eficácia, não aumenta o risco da maioria das doenças, ela não precisa lembrar, mas muitas vezes a gente, como não tem o Rename, a gente não tem disponibilidade orçamentária para fornecer para todos. Então, a gente vai para quem tem mais risco e se beneficiaria mais. Por exemplo, uma paciente que convive com HIV e, por exemplo, tem um CD4 de 100. Ela, se ela quiser um LARC, ela não pode usar o LARC que tem no SUS, que é o DIU de cobre. Então, a gente fornecer outro LARC para ela é interessante. Então, realmente, os protocolos para acesso ao LARC hoje, nos municípios que disponibilizam, é para condições muito especiais. Mas, se isso for encampado pelo SUS, a gente consegue ampliar. Em termos do serviço em si, esses métodos não precisam de exames. Lembrando que o DIU, eu só preciso fazer exame ginecológico. E progestágeno isolado, só conversar com a mulher. Eu não preciso colher nada, fazer sorologia, absolutamente nada. Então, eles não precisam de nenhum exame para iniciar, mas eles precisam ser comprados. E o comprar, quando não está no Rename, dificulta. Uma das dificuldades que temos é o médico que faça a inserção de LARCs. Com a expansão da estratégia de saúde da família e não mais os ginecos obstetra nas unidades, nem todos os médicos generalistas fazem o procedimento. Isso depende muito de treino. Assim, então, o que, que nós fizemos? No Maranhão, né, via OPAS, a mortalidade materna do Maranhão era 3 dígitos, todo mundo sabe, muito diferente da nossa realidade, que era de São Paulo, e o governo fez um dos seus objetivos foi a redução da mortalidade materna, entre outras coisas, incrementar o planejamento reprodutivo. E nós fizemos o treinamento de mais médicos e de médicos de família, e foi um sucesso. Cidades que colocavam 8 DIUs, hoje tem 15% das mulheres usando DIU. Na perfuração, eles não tiveram uma perfuração sequer, a taxa de expulsão igual da literatura, então o que precisa é treinamento. A secretaria tem planos de ampliar, né, esses treinamentos. Eu acredito que deva chegar a vários locais para os médicos que não tiveram essa oportunidade. Como está a indicação do uso de DIU pornulíparas? Eu até tenho uma série de slides, porque assim, então, quando a gente pensa no Lipara, a gente tem alguns pontos. Primeiro, a gente tem que pensar... Será que expulsa mais? Hoje os dados mostram que expulsa igual ou menos quem teve parto. Por incrível que pareça, chegando a expulsar menos do que quem teve parto. Perfuração é igual. A perfuração, só para a gente falar antes da expulsão, a expulsão é 5 a 8%. Tanto faz sendo lípara quanto quem já teve parto. A perfuração é 5 em 1000. Não importa se teve filho ou não. Facilidade, mais de 85% das inserções de DIU são fáceis, independente se no Lipara ou não. Eu, pessoalmente, acho mais fácil no Lipara do que a mulher que teve cesárea fora de trabalho de parto, que faz uma fibrose no colo do útero. Com relação à infecção, hoje a gente tem estudo porque o fio do DIU ele não facilita a subida de micro-organismos. Existia essa dúvida, porque o fio do DIU era multifilamentar. Os DIUs que a gente tem agora é monofilamentar, então o micro-organismo não sobe pelo fio. Então, hoje a gente sabe que usar DIU não aumenta a chance de ter doença inflamatória pélvica, então não repercute na fertilidade futura. Então, por isso, vocês viram até que o Colégio Americano de GO
de pediatria também, no caso, principalmente, fala que é a primeira opção de um implante. Lá no lugar tão cheio de processos, é a última opção se não fosse seguro. Então, hoje a gente tem colocado o DIU e muitas mulheres, entre as estudantes de medicina, é o método mais utilizado. Então, pode colocar sem problema nenhum, com respaldo de todas as sociedades, inclusive da pediatria. O implanon em paciente em uso de TARV, quais são as verdadeiras interações que nós devemos evitar? Quais medicações contraindicariam o uso do implanon? Então, pela OMS, gente, teoricamente, quem faz interação é só o efavirenz. Todos os outros eu não precisaria preocupar. O efavirenz, ele reduz todos os hormonais, inclusive o oral, inclusive o injetável, ele reduz a eficácia de todos, né? Até o implante. Só que o implante, vocês imaginam que ele tem 5 em cada 10 mil falhas. Mesmo que piore, a chance de falha dele ainda é muito baixa. Então, a OMS não restringe nenhum oral. Porque mesmo que falha mais o oral, é melhor do que, na verdade, ela está com nada. O que ele sugere é que a gente associe o preservativo para ela ter dupla proteção e aumentar a eficácia. Em relação ao implante, o que a gente tem observado é que com efavirenz acontecem algumas falhas. A gente não sabe se é no terceiro ano de uso ou se é alguma outra predisposição adicional que essa mulher tem. Então, normalmente, a gente tem trocado com 2 anos, mas isso não é uma recomendação da OMS, porque ainda não se sabe quando ocorre essa falha. Outra pergunta. Agora é para o Dr. Valdir. No caso do parceiro com sífilis e gestante com teste rápido negativo, não devemos fazer também 4.800.000 na gestante, considerando que pode estar numa janela imunológica? Então, na realidade, ela é, até o momento, ela é uma gestante sem sífilis, ela não foi infectada ainda, né? Então, você não tem treponemia, né? Então, os dois, e mesmo que tenha, deve estar muito baixa ainda, porque nem fez anticorpos. Então, os 2.400 serviriam para a gestante que tem um teste treponêmico negativo e o parceiro tem sífilis, tá? Só para isso, estamos fazendo uma profilaxia nessa gestante. Tratamento de gestante com sífilis aqui no estado é 4.800. Mas agora não é um tratamento da gestante com sífilis, porque ela não tem sífilis, seria um bezetacil profilático. Então, 2.400 estaria correto. Tem um comentário aqui, e excelente aula, doutora Carol. Acredito que deveríamos contar com mais ginecos obstetras nas UBSs para melhor orientar nossas adolescentes. E aí vem uma outra pergunta. Qual o melhor método anticoncepcional? Posso fazer um comentário? Oi? Paralisou. Quer falar, Carol? Paralisou, Que repete? Falou? Então, repito. Excelente aula, doutora Carol. Acredito que deveríamos contar com mais ginecobstetras nas UBSs para melhor orientar nossas adolescentes. E aí vem uma pergunta. Qual o melhor método anticoncepcional para mulheres usuárias de drogas e história anterior e ou atual de óbito infantil barra fetal? Então, primeiro eu acho assim, olha gente, por incrível que pareça, quem melhor orienta, claro, toda a equipe, seu papel, mas o papel da enfermagem na orientação, eu quero ressaltar, é um dos principais papéis. Nos meus estudos, quando eu tenho pós-graduanda da enfermagem, a taxa de abandono do contraceptivo é muito baixa. Então, a gente tem um potencial fantástico, que são as enfermeiras que têm uma orientação assim muito mais acolhedora e próxima, com um linguajar muito fácil. Eu acho que a gente não precisa do ginecologista, a gente pode usar ele no matriciamento, gente, sabe? Às vezes, isso sim, e empoderar as equipes para que elas lidem muito bem com contracepção. Eu acredito muito nisso, né? Agora, para a mulher que para de droga, a gente tem que lembrar que a taxa de gestação não planejada para ela chega a 100%. Então, normalmente, uma coisa que ela não precisa lembrar, mas é ela que tem que escolher, tá, gente? Muitas vezes eu pego uma usuária de droga que chega, tá, sífilis, deu à luz, tá com sífilis,
ela teve uma gestação não planejada e ela fala para mim que ela quer usar preservativo. Meu peito dói, mas você tem que respeitar o que ela está falando, mesmo que você saiba que talvez ela não vai usar aquilo que ela está te falando. Claro que o melhor para ela é um LARC, mas quem que vai resolver ela? Eu mostro muito a taxa de falha, falo o que ela pretende fazer com aquela criança, eu faço um papo com ela. Nunca pode ser uma coisa imposta, eu vou lá e coloco o implante. Não, ela tem que escolher, mesmo que talvez na sua cabeça não é isso que você gostaria que ela usasse. E aí um ponto-chave, a presença ou não de óbito fetal não tem problema, ela poderia usar qualquer método. Obviamente ela é o LARC, ela é perdido aí por descolamento de placenta, né? Então, aí não, então ela pode usar qualquer, não é óbvio que LARC é melhor. Quando oferece aqui, que nós temos todos os LARCs, elas preferem mais o implante. Eu não sei falar o motivo. Não sei se porque fica mais fácil no braço, elas, né, elas são o que elas preferem. Mas lembrando que é a mulher que tem que escolher. Carol, muitos elogios para a apresentação da Carol, muitos elogios para a apresentação do Valdir. Tem reconhecimento pessoal da enfermagem, agradecendo o seu reconhecimento, Carol, aqui nas mensagens no chat. Uma nova pergunta. O diagnóstico de sífilis no momento do parto contraindica a inserção do DIU no pós-parto? De forma nenhuma. Vocês viram que naquele quadrinho pela OMS, a não ser assim, que a gente não vai ter clamídia, gonococo, assim, não vai ter... a gente não vai ter DIP, né, no momento do parto, não tem esse diagnóstico. Então, assim, quando a mulher tem sífilis, ela pode usar qualquer método, inclusive o DIU. E é vantajoso, que provavelmente ela tem um par. Ela deve ter tido sífilis por não usar o preservativo e deve ter tido a gravidez não planejada. Normalmente isso vem junto. Então, o método que ela não precisa lembrar é excelente. Então, não precisa evitar o uso de DIU por conta disso. O Implanon IMC, alguma orientação específica? Trocar antes de 3 anos? Então, antigamente na bula, baseado em estudo de quantidade de hormônio, falava que talvez deveria trocar com 2 anos. Mas os estudos mais recentes, inclusive eu pus na apresentação, mostrando, eles não mostraram aumento de falha do implante a depender da idade. Então, não pode trocar com 3 anos, sem problema nenhum. Inclusive, está sendo feito estudo para aumentar o tempo dele para 5 anos e a obesidade não piorou a taxa de falha. Então, não é, a gente não tem que mudar nada. Aí vem uma pergunta que a gente não sei como a gente vai poder responder essa, né? Mas assim, poderiam promover capacitações para DIU hormonal? Em São Paulo, capital, temos a disponibilidade desse método, mas não temos treinamentos. Bom, aí eu acho que a gente vai precisar conversar com o pessoal da área da saúde da mulher, tanto aqui da secretaria quanto do município, para poder ver como viabilizar essas capacitações, né? Isso a gente não pode responder aqui, a gente precisa dos nossos parceiros, mas acho que tudo é viável, né, Carol? Concorda? Sim, e parece que a Bayer, ela disponibiliza centros de treinamento, então, via saúde da mulher, eles podem fazer essa intermediação para vocês, por exemplo, e sei que tem Campinas, tem em Ribeirão, a pessoa vai, aprende a colocar, mesmo em paciente, com a orientação, daí volta e é um multiplicador no seu ambiente. Aí vem outra pergunta que também não vai dar para a gente responder, né? Tem previsão da distribuição do Implanon pelo Ministério com a recente portaria? Ainda não temos essa previsão, né, Carol? Gostaríamos de saber, mas ainda não temos essa informação. Por enquanto, vamos aguardar. Enfermeiras e médicos de família podem orientar muito bem as mulheres. Obrigada, doutora Carol, por enfatizar isso. Foi um agradecimento aqui. O Implanon em adolescentes abaixo de 18 anos. A bula recomenda a partir de 18 anos, mas podemos colocar a partir da menarca, independente da idade? Então, aqui no Brasil, todos os métodos ou são os adultos ou os pediátricos. Olha a bula da pílula, olha a bula da injeção, né? Então, não está na bula desse jeito. Mas os estudos foram, existem estudos que foram feitos desde a menarca. É por isso que é liberado, é categoria 1, não tem restrição nenhuma, a sociedade recomenda.
O que, que hoje, em termos de ética, a gente precisa fazer, né? Então, assim, a FEBRASGO lançou um documento que, abaixo de 14 anos, você deveria ter um consentimento do responsável. Mas existe uma portaria no SUS que, a partir de 10 anos, ela teria direito a sigilo, mesmo para métodos de longa ação e não precisaria do consentimento. Então, existem essas duas visões, né? Então, abaixo de 14 anos, eu precisaria do consentimento porque é o implante ou o DIU, e existe a questão da SUS que acima de 10 anos não precisaria do consentimento para isso por conta que é uma questão de redução de danos. Então, a gente, pela questão de saúde, é super, não tem problema nenhum. O que vai mudar é que abaixo de 14 você teria que pedir o consentimento para o responsável. Qual é o problema? Muitas vezes ela não tem responsável, brigada com o responsável, e às vezes, dependendo do caso, o excesso de barreiras pode trazer uma gravidez não planejada. Então, tem que trabalhar muito de perto com o assistente social nesse caso. O DIU, o enfermeiro poderia ser capacitado para implantação? O que fazer para essa ação acontecer, visto que este profissional que faz acompanhamento diário da paciente, inclusive as coletas de Papa Nicolau, a maioria é coletada pelo enfermeiro? Olha, apesar do CRM, né, eu sei que vai ser uma coisa polêmica que eu vou falar, mas eu vou falar uma opinião científica antes de tudo. Então, os estudos mostram que não existe nenhuma diferença em desempenho daqueles DIUs fáceis, que são 85% deles, quando colocados por médico ou enfermeiro, quando eles são treinados. Então, o profissional que coloca não faz ter mais problema. Então, se é médico ou enfermeiro, não vai mudar. Eu tenho que treinar, certo? Então, a minha opinião é que deva ser treinado sim, porque isso existem locais que este é o único profissional que vai ter o contato com o planejamento familiar com o paciente. Então, essa é a minha visão. Mas hoje, o CRM coloca que o DIU é um ato médico, mas o porém também coloca que o enfermeiro pode colocar DIU. Existe uma portaria que antes o enfermeiro poderia pôr no âmbito do SUS, ela foi revogada, eu não sei em que ponto está isso, né? Mas no âmbito das atividades da enfermagem, o COFEM, no caso, né, coloca que o DIU pode ser inserido. E, em termos científicos, não existe diferença nenhuma se o enfermeiro ou o médico pôr, desde que haja um treinamento adequado. Bom, a gente está chegando no nosso horário final. Muitos elogios aqui no chat, parabéns, Valdir, parabéns, Carol, obrigada pelo reconhecimento, a palestra foi excelente, palminhas, tem um monte de elogios aqui no chat que a gente vai acompanhando junto. Eu gostaria de agradecer os dois palestrantes, foram excelentes. Vou perguntar antes se o Valdir quer fazer algum comentário final antes do encerramento. Valdir? Não, só agradecer, né, a plateia, o convite. E só lembrar mais uma coisa, assim, tanto médico quanto enfermeiro, como nós todos pensamos muito pouco em ISTs, né? Então, temos que pensar mais e tratar mais para quebrar essa cadeia de transmissão. Obrigado pela plateia. Maria Clara, quer fazer algum comentário? Clara, aqui na presença aqui da sala, antes de encerrarmos. Bom, só parabenizar mais uma vez. Esse pessoal da Tachina, e parabenizar mais essa web, Carmen, e todos, acho que o Valdir, e toda a equipe. Carol, que bom que você está com a gente mais uma vez, né? A gente quer continuar contando com a participação de você nos nossos vários momentos. Acho que este ano, né, Carmen, a gente ainda vai ter outras oportunidades em que a gente gostaria de contar com a tua visão ampliada e tão similar a nossa aqui da Coordenação Estadual de SPA. Acho que parabenizar a todos, agradecer o pessoal e mais uma vez falar da nossa satisfação, né? Carmen Gregorucci, que está aqui com a gente também. Que bom que a gente está junto em mais esse espaço. Parabéns, de verdade. Acho que foi uma manhã muito rica, que acho que vem contribuir aí para o enfrentamento às ISTs e é um trabalho mais integrado de todos. Carmen, quer fazer algum comentário final, Carmen? Quero parabenizar vocês, acho que as palestras foram excelentes. Eu adoro participar dessas webinars porque aprendo muito. Carol, uma fala para encerrar aqui, Carol.
Bom, eu quero agradecer a presença, a parceria, Carmen, Maria Clara, agradecer o Valdir, que eu aprendi muito também. E eu acho que esse tipo de parceria só tem a agradecer, porque a gente sabe que o autocuidado, né, a proteção contra ISTs, a proteção com uma gestação não planejada, isso tudo, vocês viram o impacto que tem. Então, a gente promove aí a melhora da saúde da mulher, a gente está contribuindo para a riqueza de um país, a gente está contribuindo para a redução das desigualdades e para que a mulher assuma o seu papel aí no mercado de trabalho. Então, só agradecimento e desejar um bom dia a todos. Eu gostaria de agradecer os palestrantes mais uma vez, a Carol, o Valdir, a Carmen, que está aqui também nos apoiando no suporte técnico aqui junto com a gente, a Clara, que está aqui com a presença, também veio nos brindar hoje com a sua participação aqui para assistir. Depois nós vamos ter uma outra reunião agora em seguida, né? Mas eu queria dizer que eu fiquei muito, muito satisfeita. Eu achei que foi muito interessante. Eu acho que a questão do planejamento reprodutivo, ela faz parte também da discussão junto com as ISTs, com a sífilis, com o que a gente está falando. Não dá para falar de sífilis sem falar de planejamento reprodutivo. Eu acho que isso é fundamental. Eu queria aproveitar e convidá-los para a próxima webinar, que é a sexta webinar, que vai ser no dia 14 de julho, das 9 às 10h30. Vamos ter dois temas também importantes. O tema vai ser pré-natal da gestante e do homem, como vincular a gestante e seu parceiro sexual no serviço de atenção primária à saúde. Nós vamos ter duas pessoas para falar, uma vai falar pelo pré-natal do homem, uma pelo pré-natal da mulher. E eu queria lembrar que essas webinars estão sendo gravadas, faz parte da nossa biblioteca virtual, ela vai estar disponível no site do CRT, junto com a aula, a apresentação dos palestrantes. Então, todo esse material, ele está disponível. As webinars anteriores também estão disponíveis lá no site do CRT. Então, quem quiser assistir, por favor, assistam, porque elas estão muito ricas, né? Como a gente estava até conversando antes aqui do evento. A questão dos certificados, que muita gente está perguntando, eles vão ser encaminhados por e-mail para quem fez a sua inscrição, sua presença, assinou a lista de presença aqui, né? Nós contamos com mais de 700 pontos, né, nessa webinar. Isso não significa 700 pessoas, porque às vezes tem pontos com mais de uma pessoa. Então, a gente provavelmente deve ter atingido quase 1.000 participantes ou por aí, né, nessa webinar, e ela geralmente tem sido assim nacional, não só do estado de São Paulo. Tem outros estados também que têm participado e têm nos brindado muito com a participação. A gente tem ficado muito satisfeito com isso, né? Então, não percam a próxima webinar. A gente agradece a presença de todos nessa webinar. Esperamos que vocês possam rever no nosso site do CRT, que eu coloquei diversas vezes aqui, né? Um abraço a todos, fiquem bem, um grande beijo e até 14 de julho. Se Deus quiser, estamos juntos, né? Obrigada, gente. Opa. Aqui, eu ainda está gravando. Eu acho. Já desligou? Podemos falar só com a Carol? Carol, não sai não. A gente encerrou tá a transmissão. Está gravando, gente. Ah, tá. Não está gravando mais. A gente encerrou a transmissão. Agora com você. Obrigada, viu, Carol, por participar. Muito bom, Carol. A gente não sabe. Não sei se é o tom que ficou, porque era vasto. Eu falei, era um assunto vasto, dava para eu ficar quase que amanhã, se eu quisesse, né? Eu tentei limitar o máximo. Não. Eu acho que a gente, não sei, a gente podia caminhar na questão dos estudos, sabe, Carol? Na questão do implanon, né? E ocorrência de ST. Sim, eu já arrumei residente que pode fazer, para fazer. Eu comecei primeiro, eu já arrumei uma residente vai fazer primeiro. Tem uma que vai pregar com a Marisa os métodos contraceptivos, o quanto a pandemia afetou. Nós vamos coletar para mostrar a queda. E tem outras interessadas, eu acho que a gente deveria avançar mais nessa questão do estudo, sim. Eu já tenho pessoa que está interessada em fazer. Tem uma questão que você coloca, que é a ocorrência das ISTs, né? Que eu acho que a gente, entre as mulheres, nos seus diferentes métodos, a gente tem
Talvez a gente tenha a possibilidade, Valdir, de fazer um trabalho integrado com a Carol, porque o Valdir também está no município de São Paulo, entendeu? E ele também faz parte da nossa... Uhum. A gente tem colocado em Planon também no CRP, né? Então, talvez essa questão das ISPs que você... Eu acho que é uma informação importante ainda, né? Talvez a gente pudesse olhar também sobre esse ponto para as mulheres que vivem com HIV, para as mulheres mais vulneráveis. Talvez eu queria pensar aqui se a gente tem potência, Valdir, Carmen Gregório, o pessoal que está aqui na sala, né? Para a gente pensar em alguma coisa específica para a questão do espaço das ISTs e do HIV, entendeu? Como é que a gente vê isso, né? A questão das populações mais vulneráveis que estão com a gente, também com a Marisa, né? Sempre com a Marisa. A Marisa é peça-chave. Mas como é que o nosso espaço também entra numa proposta como essa? E eu, né? eu até queria aproveitar, Clara, não sei se isso vai rolar, mas chegou uma pergunta depois que a gente tinha encerrado, Carol, e eu achei interessante, porque, assim, pensando nisso, poderíamos até fazer como do início ao início, né? Tem uma pessoa que falou assim, que ela gostaria de saber sobre a possibilidade de treinamento para o Implanon. Estamos disponibilizando o método no município de Santa Bárbara. Então, Santa Bárbara, no município do estado de São Paulo, está disponibilizando o método, está querendo uma capacitação. Poderíamos pensar do começo, tipo, da capacitação e já serve como um norte para a gente já fazer esse levantamento no município que começa, sabe, assim, vai do começo ao fim. E Santa Bárbara, posso estar enganada, é uma cidade dormitório, não é? O pessoal que mora lá, mas trabalha fora. Como é que está essa coisa Santa Bárbara do Oeste? Não. Eu não sei muito bem. Tem certeza. Bom, assim, uma coisa que a gente não pode perder de vista, talvez, eu acho, a gente pode fazer um recorte, porque a maior parte dos lugares que implantaram o projeto do implante tinha a questão de HIV e transmissão vertical de sífilis, isso com certeza, né? Talvez, o que eu tinha sugerido ali, quando a gente falou com a Maria Ângela também, seria a gente localizar programas maduros, então Ribeirão, São Paulo, Porto Alegre, e a gente fazer como foi a implementação desses programas, quantos implantes esses programas colocaram, porque assim, nós temos aqui em Ribeirão 9 anos de programa. Eu vi que no Sul, 7 anos de programa, fornecendo implante, que eu estou dizendo. Então, a gente tem programas já maduros que têm dados, só que nós não temos isso para colocar. Quando a gente foi escrever, porque assim, muita gente fala, mas se fizer assim, vocês vão estar coagindo as mulheres. Nós temos dados que isso não acontece. Então, assim, que a aceitabilidade é grande, a continuidade fica, quem quer vai lá e tira. Só que cadê esse dado? Quem que vai acessar os nossos dados? Coisa muito mais boba, o povo dos Estados Unidos faz e publica. Então, a minha sugestão é a gente, eu não sei se seria nacional, mas eu pensei, a gente pegar programas maduros, São Paulo, Ribeirão, Rio Preto, eu acho que também tem, não sei se continuou, mas... Rio Preto, Uberlândia, se a gente quiser fazer nacional para servir, ou então se a gente quiser fazer só do estado de São Paulo. E a gente caracterizar os programas, quais os critérios, como eles fazem, e detalhar, por exemplo, os mais maduros. Ótimo, né? Quais são os mais maduros? A gente tem mais de 60 lugares, sei lá, que coloca, são muitos, mas os mais maduros são quantos? O Carol, estava conversando com a Clara aqui, talvez a gente poderia, eu acho que é bem interessante pegar nacional, e aí a gente poderia tentar montar um projeto e oferecer para o Ministério se conseguiríamos uma parte do financiamento via o Ministério. Não sei se vai ou não. Eu estou assim, não sei se vai ou não por conta de tudo isso que nós estamos passando com essa história dos implanon da vida aí, né? Que isso daí vai voltar para a Conitec, não vai voltar para a Conitec, está tudo quieto, vamos ficar quieto, deixar ver que se abaixa a poeira, né? Então, não sei, mas como a gente convidou... Eu acho que abaixou a poeira, o povo já esqueceu. Para mim, vai passar e vai nem lembrar.
É, eu também acho que já baixou a poeira. Mas como a Angélica já participou da reunião, daquela primeira reunião, a gente poderia estar conversando com a Angélica, ver se eles teriam interesse, ver a questão política ou não do Ministério para esse momento, de tentar montar esse projeto a nível nacional. Não, uma coisa não independe da outra, né? Tipo assim, se a gente conseguir a participação deles, seria bom com algum financiamento. Se não conseguir a participação dele, acho que a gente mesmo vai tocar independente dele. Porque não vai ter custo. Assim, ó, estatística mudou, se precisar. É, então. O outro, formulário de coleta de dados, aqui na USP tem um Redcap. Então, eu tenho uma pessoa que faz, o formulário fica pronto para nós. Uhum. O coletar nos principais programas, a gente elege, a gente vê se a Maria Ângela tem alguém que pode colher, eu tenho outra que pode colher, então essas pessoas vão coletariam. Então, assim, o que eu acho que vocês que têm mais expertise poderiam elencar. Quais seriam os principais lugares? Eu vejo que, assim, ali no Sul tem que ter, sabe? Eu acho que Rio Grande do Sul e Pelotas, né, são dois lugares que são mais duros, eu acho, talvez, e não sei. E aí a gente escolher alguns, esses programas, a gente elencaria o que a gente iria colher de variável em programas chaves. E outra coisa que a gente ia colher é número de lugares que tem e quais os critérios. Nesses outros, tipo, vamos falar 50, a gente não vai colher muita coisa, só vai coletar quais cidades oferecem, quais os critérios. E vai talhar uns 6, 7 programas mais maduros. E aí, como que inflama, quais são os critérios, quantos colocou, sabe? Porque esse é lugar que tem dado, por exemplo, tem lugar que não tem dado, a gente não descobre nada nunca. Tudo bem, eu acho que proposta? Pode. Eu acho que é uma proposta. Né? Não, mas aí é proposta. Com a Adalberto, nós... Não, a gente já está aqui com o Valdir, que o município de São Paulo seria muito importante, mas aí a gente poderia falar também com o Adalberto. Sim, sim. Eu gosto muito do Adalberto, tem muita proximidade com ele. A gente também gosta muito dele. Então, acho que a gente tem aí uma possibilidade, né, de... Agora, como é que a gente faz para ser de verdade agora? Qual é? A gente fala com a Marisa, a gente vai ter uma reunião agora. É, Marisa deve estar na reunião. A Marisa deve estar na reunião, a gente pode levar essas propostas já para a Marisa. Uhum. O Valdir já leva para Adalberto e aí a gente pode conversar com a Mariângela, que é super fácil também. Isso a gente pode usar o WhatsApp mesmo. Pode. Isso, nossa, gente, no grupo a gente poderia elencar quais os lugares que nós queremos chamar. Isso. Aí a gente faz uma carta formal se o lugar quer participar e a gente marca uma reunião virtual. Tá bom, tá perfeito. Tá bom, vamos tentar, vamos sim, vamos já, pra frente com isso. Já sei a pessoa que vai fazer, eu conversei com ela no final de semana. Eu falei, olha, eu vou ter uma aula, depois eu vou ver como vai ficar, mas é uma pessoa muito interessada. E assim, então vocês podem ficar tranquilo, ó, coleta, tem um cara que faz o formulário do Redcap para nós, estatística USP já paga, então o Estado já está pagando, então a gente não tem, assim, a gente não precisa do financiamento, então se ela quiser participar como uma pessoa que está com a gente para dar esse respaldo, ótimo, mas a gente não está precisando de dinheiro, que as coisas que a gente precisa tem aqui. Tá bom, podemos tá perfeito. A estrutura vamos, vamos da USP. Continuar, Valdir, nessa? Valdir, Carmen, vamos continuar. Perfeito. Então a gente conversa no WhatsApp, tá, gente? Ótimo. Carol. E deu certo aquela sua colega lá, né? Conversei com ela, deu certo, né? A história do Dil. Você viu a situação dela, tadinha? Ah, é difícil com o padre, né? Lá na história, é complicado essa história aí. Mas eles têm... Mas eles têm descentralizado o Dil na rede, né? Então, ela pode encaminhar as puérperas para colocar na rede o Dil, né? Então, isso dá certo também. Né? Sou... A gente conversou lá, acho que a gente deu alguma sugestão para ela, né? Vamos lá? É gostoso, né? É tchau. Isso, gente. Muito obrigada. Tchau, Carol. Tchau. Beijo. Tchau. Beijo, tchau. Agora, vamos lá na...